Fala aí galera, beleza? Quem tá falando aqui é o Wagner, sejam bem-vindos ao canal do Mapa RBR. Estamos aí para mostrar uma prévia da subida aí da Serra da BR-040 rumo a Petrópolis. Então, é só um teste, falta muita coisa, já vamos deixar bem claro aí para vocês, falta iluminação. Cara, falta muita coisa para vocês verem, tem um buraco aí do lado aí, tá? Beleza? Mas é só para mostrar, é quase a metade da subida dela. Então, vamos lá, vamos acelerando e vamos conversando. Estamos aqui com o Mercedão, carregado aí com 21 toneladas, tá com motor original, se eu não me engano é 420 cavalos, eu acho que é isso, é o que eu me lembro mais ou menos de cabeça, tá? Essa serra aqui, galera, foi quem fez as partes das curvas aí, foi a Jéssica, tá? Então, tá bem legal, tá muito bem simulada, já estou aí há 3 dias nela, esse é o terceiro dia, esse da gravação. Então, cara, essa serra é muito, mas muito grande. Eu tô usando aí vários mods, inclusive um mod de tráfego aí, que é, os tráfegos são mais agressivos. Não tem placa de sinalização na serra ainda. Então, isso faz com que o tráfego ande bem rápido aqui em cima, tá? Então, se vocês verem qualquer barbeiragem aí, vocês já sabem que não é só culpa minha. É culpa do... tudo culpa dos boot aí, tá? Ó, eu tô subindo aqui com uma carga, uma Vanderlei aí. Vou mostrar pra vocês. É bem grande. Tá? Então tem que ir com cautela, tem que ir devagar. Tem várias curvas aqui fechadas, tá? Eu achei até que ela ficou, com certeza vocês vão reparar isso, ficou apertadinha também, ficou bem estreita assim as curvas. Então isso é devido à simulação, tá galera? A Jéssica fez cada curva do Google Maps, ela fez baseada no Google Maps. Então ficou assim bem apertada mesmo as curvas aqui. Às vezes a gente tem que tentar subir aqui no nessa parte do meio fio aqui para poder fazer as curvas. Média de velocidade aí é entre 30, alguns trechos pode dar até 60 km/h, mas tá legal. Eu vou subindo aqui na manha aqui para tentar não bater, ok? Vamos que vamos aqui. A gente vai fazer várias áreas de escapes. Algumas partes, como a carga é grande, sou obrigado a invadir aqui, ó. Deixa eu dar uma parada aqui. Ó, já pesou. A gente vai fazer várias áreas de escapes, algumas subidas ao longo do trecho também, tá? Só pra vocês terem uma ideia aí, ó, vocês vão subir além do topo daquela montanha lá em cima. Vocês vão lá pra cima, tá, galera? Tem uma subidinha aí bem bacana, bem da hora. O truque aí que vocês estão vendo, vou estar liberando ainda esse final de semana aí pra vocês. Pode ser hoje, pode ser amanhã, pode ser domingo. Enfim, tô ajustando ele aqui pra vocês, tá? Vou ver se eu consigo sair aqui sem bater. É meio difícil, mas eu vou tentar. Arranhando a marchinha aqui. Tô aqui jogando com o G27. É bom sempre deixar a rotação bem alta aqui, porque às vezes tem que diminuir, não sendo necessário frear, e para ter uma retomada legal é bom estar com a rotação um pouco mais alta. Ó, aqui eu tô com um pé no fundo, tá galera? Só 21 toneladas, tem cargas aí com até 45 toneladas, então tomara que vocês não peguem um Volkswagen da vida para subir aqui, senão vocês vão sofrer. Ou senão o jacaré depois estiver pronto, tá galera? Vamos que vamos! Se vocês derem uma reparada aí, nos últimos vídeos a gente fez aí a Reduque. Vocês podem conferir aí na última live, tá? A gente tá dando uma segurada nas lives aí, galera, pra adiantar bem esse trecho aqui pra vocês. Pra galera, a hora que poder jogar aí, jogar bastante, tá? A minha intenção de lançar essa atualização aqui é pra semana que vem, ok? Então, peço um pouquinho da paciência de vocês. A gente quer lançar aí com a cidade de Petrópolis, se der sorte, com mais uma cidade, porque agora a gente estendeu o Duque de Caxias, tá bem grande aí, e a gente fez a parte da Reduque, que também ficou bem grande, a refinaria ali de Duque de Caxias. Então seria mais ou menos outra cidade, só pra vocês terem ideia do tamanho do negócio ali, tá? Assim que tiver pronto o trevo de ligação, ele está a 90%, eu deixei ele só pra fazer conexão aqui com a serra, pra finalizar. Então a gente tem que finalizar aquele trechinho ali ainda.
do trevo que faz a ligação entre o Arco Metropolitano, Duque de Caxias, essa parte da serra e a parte que vai lá para Magé, se eu não me engano, tá? Vou dar uma segurada aqui, busão quer me passar ali agora não. Segurei, tio, segura aí. Rapaz, algo me disse que eu bati nele. Ah não, ele tava dando seta. Ó, já pesou aqui o negócio, galera. Vamos na pressão aqui. Então, o legal dessa serra aqui, galera, é obrigado a subir devagar. Vocês podem até descer rápido depois, mas pra subir vai ter que subir bem devagarinho, tá? O ônibus vai querer me passar na curva agora. Beleza. Dois ônibus pra ajudar. Se subir devagarinho não tem problema. Isso que eu tô com esse mod de tráfego aqui que é bem agressivo. Vamos dar uma paradinha aqui na oficina aqui na frente aqui. Agora vamos acelerar. Gata quinta, tá de quinta aqui. Vou jogar a sexta pra ver. Vamos dar uma parada aqui. Nessa oficina aqui, ó. A gente fez uma oficina aqui, tá bem legal. Ó, parece que tá perto lá do... Da quase da metade, né? Quase metade é lá naquela antena lá, tá? Mas ainda não tá perto não, galera. Só dar uma passadinha aqui na oficina mesmo pra mostrar pra vocês aí. Tá show de bola. Vai dar pra parar lá, consertar o caminhão. Tá? Tem vários recursos assim que a gente vai querer estar fazendo pra, pra galera poder... Área de escape, na verdade, né? Pra galera poder estar jogando aí. Vou tentar ir por fora que sem bater, o que eu acho bem difícil. Pra vocês terem ideia do tamanho do negócio aí. Somei a roda mesmo, tá, galera? Vocês não reparem, não. Vamos que vamos subindo aqui. Cara, esse Mercedes é lindo demais. Eu adoro jogar com ele. Sem falar no rolo. Agora eu sou obrigado a dar uma abridinha aqui. Tô cortando as pistas aqui tudo no meio. Agora vamos por dentro aqui porque as curvinhas são mais fechadinhas. Ó, tem parte que sobe mais, tem parte que sobe menos. Então, galera, tá muito show de bola. Lembrando que essa primeira subida aqui, ó, só pra mostrar pra vocês, tem parte que não vai ter o guarda-reio. Vai ter só um muro de contenção, uma barreirinha pequenininha ali, simulando a realidade dessa serra. Lembrando pra vocês que essa subida aqui, galera, ela é a primeira metade, quase metade, tá? E a segunda subida ali, ela é mais inclinada ainda, tá? As partes dos túneis e tal, tem uma inclinação um pouco maior ainda. Então, tá show de bola. A gente tentou simular aí até mesmo as partes que são inclinadas, acertar pra deixar bem bacana pra vocês, tá? Ah, vai querer me passar aqui? Não. Vamos ver se eu jogo uma quinta aqui. Não tem como, galera. Muita curva aqui, hein? Galera querendo passar, pode passar, mas passa com cuidado. Vou dar uma abridinha ali pra galera passar. Vamos, vamos, vamos passando. Agora é minha vez, minha vez. Rapaz, eu acho que vai cair lá dentro. Não, cai nada. Parece que não tem espaço, galera, mas tem. Eu que somei a roda mesmo. Faixa lá atrás. Vamos tentar acelerar aqui pra ver. Vou jogar a quinta. Vai embora. Estamos chegando aqui perto do posto da PRF. A gente está construindo essa parte aqui, então, esse último trecho. O que vocês estão vendo é só metade da primeira subida, tá? Falta fazer a outra metade da subida e toda a descida ainda, tá? Elas estão assim, vamos supor, vamos dizer que estão só no papel ainda.
já estão construídas ali no mapa em si, se vocês olharem, tá? Ó, foi de lá, ó, foi ali embaixo que a gente passou. Então tá top demais, galera, essa parte aqui, ó. Aí, ó, estamos passando aqui. Para quem faz o retorno, passa por cima. Aqui, chegando aqui vai ser a PRF. Já deixei prontinho aqui, é só a gente colocar. Eu vou parar na parte de cima ali, então. Essa outra parte que vocês estão vendo ali é a outra metade, tá? Da subida. A gente vai estar deixando aí para fazer o vídeo a hora que a gente finalizar. Tem um buracão aí, ó. Pra vocês verem que está pronto. Depois lá vai ter outra parte da outra subida lá. Eita, quase deixei a caixa mágica aí no chão. Vou parar aqui na parte de cima, só pra vocês terem uma ideia de como que tá o visu. Eita, agora pesou. Os gráficos aqui estão no máximo, tá, galera? Os máximos, máximos, máximos. Então tá. Ó, a oficininha lá embaixo, lá vocês estão vendo onde a gente parou aquela hora, tá? Então eu creio que vai dar mais ou menos no total aí uma meia hora de subida, galera, nessa serra aqui, tá? Aproximadamente isso. Vou parar por aqui mesmo, vou dar uma batida nessa árvore aqui, né? Vou parar aqui. Só pra... Essa antena não vai ficar ali, tá? Botei ali, é provisório. Vou mostrar pra vocês aqui no mapa aqui, tá? Ó, Reduc, parte que a gente fez aqui. Tá, isso aqui já seria, bem dizer, quase outra cidade. Parece pequena aqui, mas é enorme. Vocês podem ver que tá quase maior do que Duque de Caxias, que é essa parte aqui. Saída de Duque de Caxias, a gente simulou. É, ligação aqui, Arco Metropolitano. A outra ligação aqui que vai emendar com a serra aqui também. Está pronta. Aqui essa parte, ok? O Arco Metropolitano, não sei se a gente termina nessa atualização. Eu deixei essa linha aqui só para me basear em distância. Ok? Então, essa linha aqui não vai ficar assim. E a serra é só esse trechinho que a gente subiu aqui, tá? Essa metade aqui. Depois a gente vai subir por aqui. Eu fiz os retornos aqui iguais ao Google Maps, tá? E vai mais aqui pra cima e tem mais um pedaço aqui pra cima, tá? É, Petrópolis vai ficar mais ou menos aqui assim nessa área. Então tá bem grande, tá, galera? Essa atualização vai ser bem grande também aí pra vocês. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês curtiram mesmo, compartilhem o vídeo pra mostrar aí com a galera. Ó... Deixa paradinha a câmera aqui, se vocês quiserem comparar no Google Maps lá depois. Se tiver diferente, me fala que eu deixo igual, beleza? Negócio aqui é simulação, galera. Valeu? Se inscreva aí no nosso canal para acompanhar os próximos vídeos aí. Fica aí meu grande abraço e o meu ótimo final de semana para vocês. Muito obrigado.